nós vamos falar um pouco sobre produção de mudas de Leucena. A Leucena é uma leguminosa, né, muito utilizada para forragem, para formação de banco de proteína, mas o nosso objetivo aqui vai ser usar ela como adubo verde, tá certo? E na adubação de plantas, na compostagem e outros fins. E o primeiro passo é a gente obter as sementes. Aqui a gente já coletou essas sementes em uma planta, né? Então a gente vê uma planta dá muitas sementes, né? Tá certo? Então isso aqui são algumas vagens que a gente pegou de uma única planta, tá certo? Então, e a gente, para tirar as sementes, a gente deixa a vagem secar. E essas vagens, quando elas secam, elas são deiscentes, né? Elas abrem e jogam a semente para fora. Então, só a gente pegar a vagem seca e bater ela aqui no molde, a gente consegue já bastante sementes. Então, a gente vai pegando aqui, ó. Chama de vagens deiscentes, né? Obtida as sementes, muitas leguminosas utilizadas como adubo verde, elas têm problema de dormência. Então a gente tem que quebrar essa dormência para ter uma maior porcentagem de germinação, uma maior velocidade de germinação. Então, uma vez obtida as sementes, que estão aqui, né? Tá certo? A gente vai passar para o processo de quebra de dormência, que a gente vai ver a seguir. Bom, no caso da Leucena, para a gente quebrar a dormência, a maneira mais fácil, que é mais prática, que todo mundo consegue fazer em casa, é através da água quente, né? Então a gente coloca uma vasilha de água para ferver e assim que começou a ferver, a gente desliga o fogo, tá certo? Espera um pouquinho a água acabar de borbulhar um pouco aqui, né? E daqui um pouquinho, logo em seguida, a gente vai colocar as sementes ali. Geralmente é 5 minutos é o suficiente para quebrar a dormência, mas eu costumo deixar ela um pouco mais, né? E depois a gente vai tirar e colocar para secar. E depois no outro dia, quando as sementes estão secas, a gente coloca para germinar. Eu já fiz um teste aqui na chácara onde que nós vamos amanhã complementar essa aula, né? E realmente, quando a gente não quebra a dormência, a germinação é muito baixa, muito desuniforme. Então, realmente é preciso realmente quebrar essa dormência para a gente ter essa maior velocidade. Então, uma vez que a água ferveu, você pega as sementes que você conseguiu, coloca dentro dessa água quente, né? Deixa. Então o fogo está desligado, tá certo? A gente vai deixar aqui imersa em água quente no mínimo durante uns 5 minutos e depois a gente vai passar na peneira, coar e tirar a água, né, e colocar essas sementes para germinarem, tá certo? E no outro dia, após a secagem, a gente já faz o plantio da semente, o que a gente vai fazer amanhã lá na chácara onde a gente tem feito a maior parte das filmagens, ok? Bom, já se passaram mais de 5 minutos, né, que as sementes ficaram imersas na água quente, tá certo? Então agora a gente vai separar as sementes, né, coar aqui, né? Vasilha está um pouco quente aqui.
gente vai colocar as sementes, né, para secar. Tá certo? Então aqui tem um pouquinho ainda de impurezas aqui. A gente deixa lá. Espalha bem as sementes sobre uma toalha de papel e deixa as sementes num lugar bem ventilado, né? Que a gente está próximo à janela aqui. E amanhã, com certeza, até na parte da tarde, essas sementes vão estar secas, né? E prontas para fazer o plantio. E amanhã a gente continua o processo de produção de mudas, né? Lá na chácara. Pode ser feito o plantio em sacola plástica, como a gente vai fazer amanhã para fazer a produção de mudas, né? E pode ser feito também o plantio direto no campo, semeadura no suco de plantio, como muita gente faz para fazer bancos de proteína, tá certo? Então a continuidade desse processo vai ser feita amanhã na chácara onde nós estamos fazendo a maioria das filmagens, ok? Dando continuidade ao processo de produção de muda de leucena, que nós começamos ontem, né? Pela quebra de dormência das sementes, deixamos as sementes secarem, né? De um dia para o outro. Então aqui a gente já tem as sementes, né? Elas estão bem secas, tá certo? Já está no ponto de fazer a semeadura, tá certo? Deixamos ela secar no lugar bem ventilado. E agora a gente vai fazer o plantio dessas sementes. A gente vai utilizar aqui como substrato a mistura que a gente sempre utiliza aqui no transplantio das mudas, né? Dois baldes de terra de barranco ou de subsolo, um balde de composto orgânico, mais 300 gramas de um adubo fosfatado. Nesse caso aqui foi o 4-14-8, tá certo? A gente mistura bem e forma esse substrato. E a gente vai usar também essa sacola plástica de intermediária, que a gente usa muito para mudas de mamão, de maracujá, tá certo? Então a gente vai encher os saquinhos, né, com o substrato, tá certo? Vamos encher aqui. E aqui a gente vai colocar esses saquinhos aqui nessa caixa plástica aqui, que são os contentores, né? Então a gente já tinha enchido um pouco de saquinho para agilizar mais o processo, tá certo? Então essas caixas de coleta, esses contentores, eles são muito práticos, né? Porque eles não deixam, né, os saquinhos tombarem. Quando a gente faz o transplantio de estacas enraizadas, geralmente a gente coloca a estaca dentro do saquinho e entorna o substrato seco, porque facilita isso, essa colocar junto com a estaca. Quando a gente vai usar sementes, principalmente as sementes pequenas como a da leucena, a gente faz um processo um pouquinho diferente, tá certo? A gente vai umedecer bem o substrato e depois a gente vai fazer a semeadura, tá certo? Vocês vão ver que isso vai facilitar bastante. Então a gente vai afastar um pouquinho a semente daqui, tá certo? E vai umedecer as sacolas plásticas com o substrato. Certo? Deixa absorver um pouco a água, umedece mais um pouquinho, tá certo? Para o substrato ficar bem úmido, né? Tá certo? Aí vocês podem ver que a maioria dos saquinhos já drenou, um ou outro que não drenou, mas a gente coloca mais um pouco de água, tá certo? E aí a gente deixa o substrato absorver essa água, puxar essa água. Assim que puxar a água, a gente vai fazer a semeadura. E nesse caso, a gente vai usar uma ferramenta, né? Que a gente chama de chucho, né? A gente vai fazer três buraquinhos, né, no centro da embalagem plástica com substrato e para a gente colocar sementes. Então, vamos só deixar aqui o substrato
puxar um pouquinho da umidade, né? Tá certo? E vocês vão ver que é bem simples, né? Bom, Tá certo? pessoal, então o substrato já realmente absorveu toda a umidade. E aí, com o xuxo, né, que a gente comentou, a gente vai fazer três covinhas, né, em cada recipiente. Então, vocês estão vendo que é bem fácil, né? Você roda o xuxo assim, ó, com o substrato úmido, ele fica bem simples. Por que três, né? Bom, pode ser que uma semente não germina, né? Então, a gente depois, se for o caso, a gente faz o desbaste, né? Das mudinhas, tá certo? Então, a gente primeiro faz as covinhas com o xuxo em todos os saquinhos, né? Para depois fazer a semeadura. Colocar as sementes nos orifícios aqui, tá certo? Poderia colocar a semente no substrato seco? Poderia. Coloca a semente, depois joga um pouquinho mais de substrato, né? Mas quando a gente usa a semente, a gente tem esse procedimento que eu acho que é melhor. Eu acho que é mais simples. A semente fica na posição realmente que você colocou, né? Quando o substrato está seco, a semente pode mover de um lado para o outro, uma ficar muito perto da outra. Então, nesse caso aqui, ela fica bem distribuída, né? Dentro das embalagens. Tá certo? Pronto. Uma vez feito isso, tá certo? A gente vai pegar as sementes que foram, que a gente quebrou a dormência, né? E vai colocar uma, duas, né? Porque cai aqui, né? Por orifício aqui, tá certo? Então vai colocando as sementes. Isso a gente faz também para outras espécies, né? Maracujá, mamão, inclusive o tomate também, quando a gente faz a produção de muda nessas sacolas plásticas, né? Para levar uma muda maior para o campo, né? Então a gente usa essa mesma estratégia. Tá certo? Vocês verem, né? A quantidade de semente, né? Que uma planta produz. Então, inclusive pode até colocar mais de uma semente por orifício, depois a gente faz o desbaste, se for o caso, certo? Se todas germinarem, certo? Então aqui já você viu muito pouquinha semente que a gente gastou, aí com o xuxo a gente vem e dá uma pressionadinha só no, nos orifícios aqui, para a semente entrar em contato com o solo, né? Para ficar mais em contato com o solo e com a umidade. Com o próprio xuxo, você vem fazendo isso aqui. Um solo bem argiloso, né? Que é solo de barranco, solo de subsolo, né? Então é um solo mais argiloso. Por isso que a gente adiciona, né, o composto orgânico para melhorar um pouco a estrutura, a drenagem. E também, é lógico, enriquecer ele um pouco com nutrientes, né? Além do fósforo, né? Enriquecer com outros nutrientes. E semelhante, gente, ao que a gente fez com as mudas de estaca, né? De hortelã, alecrim, né? E manjericão, nós vamos pegar um pouco de composto orgânico e colocar por cima agora aqui. Isso ajuda muito, né? Então a gente vai por cima agora colocar um pouco de composto orgânico para evitar o selamento, né? E facilitar a infiltração da água no momento das irrigações. Então nós vamos pegar o composto orgânico ali. Então aqui é o composto orgânico que a gente armazena nessa caixa aqui. E aí a gente vai colocar esse composto orgânico agora por cima
das embalagens plásticas, depois que foi feita a semeadora. A gente vem, coloca um pouquinho de composto orgânico por cima das sementes que foram semeadas. Só vai nivelar aqui, né? E colocado o composto, a gente coloca, dá mais uma irrigada, tá certo? Vou pegar aqui o coisa para o solo, né? Ficar mais em contato com a semente. Então a gente irriga de novo. Essas primeiras irrigações têm que ser boas, né, para poder realmente o solo ficar substrato. E as sementes que sobraram, a gente vai armazenar. Dá para fazer muita muda, né? Então a gente vai armazenar essas sementes, tá certo? E aqui, gente, ao lado, já tem umas mudas que a gente já produziu. Então essa aqui é uma muda de Neucena, né, que deve ter o quê? Uns 5 meses, mais ou menos, 5, 6 meses no máximo, uns 5 meses, mais ou menos, né? Então, por que não fazer a semeadura direta da semente no solo? Um problema da Leucena é que o crescimento inicial dela é muito lento. Então, quando você joga a semente, junto com a semente nasce muitas plantas daninhas, muitas plantas espontâneas. Isso dificulta o manejo da capina e tudo mais. Então, quando você leva uma muda já pronta assim para o campo, facilita muito, né? Tá certo? A instalação da Leucena no campo. E essas mudas aqui que a gente está produzindo, a gente vai mostrar para vocês depois, a gente vai fazer uns renques, né? Uns cordões vegetados, né? Para poder fazer o plantio de outras espécies, principalmente fruteiras, de um modo geral. Um ponto interessante que aconteceu quando eu estava pegando essas sementes para fazer essas mudas, principalmente essas mudas na beira da estrada, um senhor parou comigo e falou assim: moço, por que que você está pegando essas sementes? Você está doido, senhor? Isso aí vira uma praga no terreno, porque dá muita semente, eu tenho uma dificuldade muito grande quando eu vou limpar algum terreno, tem muita dessa planta no meio. Eu falei com ele: não, eu conheço a planta, eu sei disso, ela dá muita semente, e se você não fizer realmente o manejo correto, ela infesta completamente o terreno. Então, o segredo da Leucena não infestar muito terreno, não espalhar muito, é você fazer podas, né, sucessivas nela. Se você está sempre fazendo poda, ela não produz sementes, ela só produz biomassa. Então, esse é o segredo, tá certo? Realmente, se você não fizer um bom manejo da Leucena, ela realmente infesta o terreno. Eu tive a oportunidade de uns 4 anos atrás em Fernando de Noronha e eu fiquei assim muito impressionado com a quantidade de Leucena que estava lá em Fernando de Noronha. Estava espalhado de modo geral. Então realmente virou praticamente uma praga lá. Mas assim, se a gente fizer o manejo correto, fazer podas, né, frequentes, né, pela Leucena, ela não dá semente e ela produz bastante biomassa. E aí essa biomassa que a gente vai utilizar, né, na compostagem, na adubação verde de plantas e tudo mais. Então o segredo da Leucena é fazer um bom manejo da planta, para ela realmente não virar uma praga na sua propriedade. Tá ok? Então essas são as dicas de hoje. Obrigado, um abraço a todos.